a gente torcia bastante por ela, assim, pra ela conseguir essa vaga, se tornar atleta olímpica. Então agora que ela conseguiu, na verdade, quando ela conseguiu, ela ligou pra gente, mandou mensagem, falou, pessoal, eu consegui, eu tô nas Olimpíadas, foi uma emoção muito grande, tava torcendo, a gente assistiu aqui, todo mundo junto também, mesma reunião que a gente fez, assistiu todo mundo junto e tava torcendo por ela. Tô vendo aqui, o que aconteceu aquela hora que elas foram falar com o juiz, chegou a ver? Teve um barulho no meio do salto que atrapalhou elas. Eu com o Hugo, a gente batalhou bastante nos últimos 2 anos para conseguir essa classificação. O Brasil já tinha a vaga de todos os sincronizados, porém a gente tinha que lutar aqui dentro. Era um salto simples, que a gente pula, a gente vai para frente, carpa aqui e entra na água. É um salto extremamente simples. Então assim, eu já saí, já virei para a Déia e ela tava assim, né? Falei, gente, o que foi que eu fiz? Aí quando eu olhei no telão, eu vi que o Luiz tinha dobrado, entrado todo dobrado na água, né? A minha preparação física, ela já é voltada para eu ter potência, que é força e velocidade. A minha musculatura está pronta para ter esse movimento explosivo. Agora eu preciso estar com o músculo solto e bem flexível para que eu possa esticar mais e quando eu contrair, eu conseguir ter uma impulsão maior. O terceiro salto foi vambora e aí deu certo. Consegui essa recuperação, aos poucos fui ganhando confiança de novo. Aí até que consegui, no último salto, voltar para a zona de classificação e ficar tranquilo. Eu com certeza não cheguei na minha melhor forma, mas com certeza eu dei o meu melhor. Eu dei o que eu pude naquele momento. Juliana Veloso tinha uma série compatível para brigar também. Uma série de igual para igual. Depois que eu terminei a minha competição nas Olimpíadas, eu já voei para casa, porque eu super queria ficar com a família, tava com muita saudade das crianças. Assim, embora eu não tenha conseguido, não fiz nem longe do meu melhor, eu consegui aproveitar, eu me diverti. Hoje eu não consigo seguir um ritmo de treino como eu gostaria, como eu sempre fiz. Eu tenho que jogar de acordo com minhas costas vão mandando. Não posso descansar agora, eu tenho que sentir a dor, levantar a cabeça e competir, não tenho o que fazer. Somei 422 pontos, que é bastante ponto, porque é uma competição muito dura. Aqui foram 3 horas e 15 de competição, um salto a cada meia hora. É bem difícil, você tem que estar muito bem preparado para isso. Eu que estou ali dia a dia, né, testemunhando o treino do Hugo, eu nunca o vi tão focado, tão determinado quanto eu vi nessa preparação, mesmo sem ter condição física. Eu estou contente pelo desempenho dele, em 16º lugar. É um resultado que a última vez que foi alcançado foi em 1948. São 68 anos que alguém não ficava em 16º lugar na plataforma. A gente já sabia que o pódio ia ser uma coisa muito difícil, que talvez nem ia, né? A gente nem ia chegar lá. Mas, tipo, eu fiquei um pouco triste pelo resultado, que eu acho que poderia ter sido melhor. Mas eu também, tipo, não me massacrei por isso, porque é minha primeira Olimpíada e eu só tenho 17 anos. Então eu comemoro muito isso, porque nem todo atleta chega até uma Olimpíada e eu consegui chegar lá. A dupla saltou, ficou em 8º lugar. Eu acho que como ficou essa situação todinha em cima dela, porque Ingrid namora na vila, Ingrid vai ser expulsa da vila, Ingrid isso, Ingrid aquilo, eu acho que incomodou muito, sim. As pessoas querem julgar, mas ali 80% da matéria é mentira. E o povo não consegue enxergar isso. Fiquei arrepiada em vários momentos, assim, de me sentir um momento histórico, né? É uma coisa participar de uma Olimpíada, outra participar na sua casa. Então, não tem palavras, são poucas pessoas que têm essa oportunidade. E foi tudo maravilhoso, assim, deslumbrante. O Brasil não tem investimento nenhum nos saltos. Eu entrei, a gente,
Há 20 anos atrás, todos os países já tinham um ginásio como tem aqui em Brasília. A gente tem um aqui e tem um no Rio de Janeiro que a gente não pode usar. Então como é que eu vou querer competir com a americana, que nasceu saltando certo? Hoje os atletas têm uma estrutura muito melhor de treinamento, hoje os atletas têm uma bolsa atleta, hoje os atletas têm um apoio da confederação, a maioria deles. Eu acho que ficou claro que para que a gente chegue no nível, né, do César, do Hugo, da Juliana, tem que ralar bastante. Quanto mais você trabalhar, você vai ter melhores resultados, né? E meu ensinamento dessa Olimpíada é que pra não desistir nunca, porque o sonho continua. 2020 está aí.